por fim, passo agora a palavra para o mais esperado da noite, o nosso eterno presidente Luiz Inácio Lula da Silva. No mínimo fizeram uma maldade comigo, porque num ato que se discute educação, colocar a quantidade de pessoas ligadas à educação para falar e depois me colocar por último, vendo as pessoas citarem aqui cada número que carinhosamente eu tinha trabalhado a semana inteira para trazer, me causa uma certa frustração. Quando eu era presidente, toda vez que tem um ato público no Palácio do Planalto, nós entrávamos em contato com o ministro da área para que ele dissesse o que ele ia falar, para que não falasse aquilo que eu ia falar. E por incrível que pareça, todos os ministros diziam exatamente aquilo que eu ia falar, e era por isso que eu tinha criado meus improvisos, para tentar fugir da mesmice. Eu vou tentar repetir um pouco aqui, sendo que eu tenho um problema no aeroporto, que eu tenho que sair daqui correndo, que nem um cãozinho vira-lata, comeu e ó, chispa. Eu penso que nós estamos tratando do assunto mais extraordinário e mais delicado que uma nação tem que discutir. Porque é o princípio básico da construção de uma nação soberana a gente garantir o investimento em conhecimento, o investimento na inteligência de um povo, porque é isso que vai permitir que esse país seja efetivamente soberano em todas as esferas. Se esse país não investe na educação, e se os números que aparecem aos olhos do mundo nesse país são pelas manchetes da evasão escolar, são pelas manchetes da baixa qualidade no ensino fundamental, são pelas manchetes de crianças que vão para a escola apenas para comer, são para manchete da péssima qualidade de ensino, das salas de aula, esse país nunca será um país soberano. E o Brasil tem que escolher. Eu estava vendo aqui o meu querido Samuel Pinheiro, grande embaixador brasileiro, e o Brasil tem que escolher. Tem algumas formas de um país virar uma nação soberana e muito forte. É ele fazer um investimento na sua preparação bélica. É ele ter todas as armas possíveis e imagináveis de destruição. Mesmo assim, para ter isso, tem que ter muito investimento na educação e em ciência e tecnologia. A outra possibilidade é o país ser muito rico na sua capacidade tecnológica. Poderemos pegar a Alemanha e o Japão como exemplo, ou poderemos pegar Taiwan, ou poderemos pegar a Coreia do Sul como exemplo. Mas, mesmo assim, esse país teve que fazer muito investimento em educação, em ciência e tecnologia. Uma outra forma desse país ser efetivamente soberano
Este é um país altamente desenvolvido do ponto de vista da sua indústria. Poderíamos citar os Estados Unidos, poderíamos citar a Alemanha, poderíamos citar a França, poderíamos citar a China nos últimos 30 anos. Ainda assim, esse país teria que fazer investimento em educação. Não foi essa ideia que permeou a cabeça da elite brasileira. Não foi essa ideia que permeou a cabeça da elite brasileira desde que eles vieram de Portugal. Me parece que o que permeou a cabeça da elite brasileira é que universidade e educação é coisa para gente fina, é coisa para as pessoas que moram na casa grande. Os das senzalas têm que aprender a trabalhar, a comer mal e a viver mal. Eles é que podem estudar, ou aqui ou lá fora. É a única explicação pela qual o companheiro Haddad citou aqui que quando nós assumimos a presidência, São Bernardo não tinha Universidade Federal, Santo André não tinha, Diadema não tinha, Sorocaba não tinha, Osasco não tinha, Guarulhos não tinha e Santos não tinha. E só não fizemos em Mauá porque o terreno que a gente ia comprar era um terreno que estava contaminado. Mas até minha querida Garanhuns, até Serra Talhada, até não tem uma cidade, uma coisa fantástica que mudou a cabeça das pessoas, é que a gente, quando começou a inaugurar universidades, escolas técnicas, a gente ia para as cidades, as pessoas não estavam mais reivindicando outra coisa, senão uma escola técnica ou um campus da Universidade Federal. Ou seja, foi qualificada, do ponto de vista da sociedade, a pauta de reivindicação. Ou seja, a universidade, que era tida pela elite brasileira como uma coisa que não gerava oportunidade, não gerava emprego, que era tratada como gasto, nós passamos a perceber que mesmo naqueles lugares em que as pessoas sonhavam com a presença de uma empresa, mesmo aquelas empresas poluídas para fazer fumaça, para jogar agrotóxico, mesmo nessas cidades, as pessoas passaram a entender que uma universidade era uma fábrica de conhecimento e gerava mais oportunidade de emprego do que muitas fábricas espalhadas por esse país afora. E empregos qualificados. Na hora que você passa a ideia que fazer investimento em educação prejudica o orçamento da União, você está abdicando de construir uma nação. Você pode construir até um monte de gente, mas você não estará construindo uma nação. E uma nação, ela pressupõe a gente levar a sério a questão da soberania. A turma dos golpistas que estão aí estão felizes da vida, dizendo que tem vindo muito investimento estrangeiro no Brasil. É mentira. O que está vindo para o Brasil é dinheiro para comprar ativos brasileiros prontos, que nós gastamos muito dinheiro para produzir e eles estão entregando de graça, praticamente de graça. Além do desmonte que estão fazendo na Petrobras, além do desmonte que estão fazendo e vão fazer na Lei da Partilha, além do desmonte que vão fazer na história que nós criamos de que a Petrobras e o pré-sal eram o passaporte para o futuro, eles estão rasgando e entregando esse passaporte para empresas estrangeiras fazer a exploração de uma coisa que nós tínhamos prometido, que 75% dos royalties era para a gente tirar o atraso educacional a que o Brasil foi submetido no século XX.
Esse país tratava tão mal a educação que mesmo quando nós aprovamos um piso salarial de apenas, na época, R$ 950, se não me falha a memória, teve mais de 9 governadores que não aplicaram o piso, dizendo que não podia pagar. Ou seja, se um país não é capaz de respeitar aqueles profissionais da educação que passam metade do dia com os nossos filhos, e no caso do Brasil, algumas vezes, cuidando dos piolhos na cabeça das crianças, cuidando de tirar as caspas, além de cuidar da alimentação, além de cuidar da educação, e essas pessoas não merecem o miserável de um piso de R$ 950, qual é o respeito que a gente vai querer dos chamados profissionais da educação nesse país? Eu confesso a vocês que não é possível nós admitirmos a convivência no país com a ideia de que fazer investimento em educação é gasto. Não é só na educação. Companheiro Aristides, eu quero até agradecer a presença do nosso presidente da CONTAG e de muitas mulheres da CONTAG, inclusive da FETAG de Pernambuco. Não é apenas a educação. Eu não sei se as pessoas sabem, o Haddad, e você está lembrado, Gleice, que quando eu cheguei na presidência desse país em 2003, os soldados do Exército Brasileiro eram liberados às 11 horas da manhã porque não tinha dinheiro para o rango. Presta atenção. Os soldados do Exército Brasileiro eram liberados às 11 horas da manhã porque o Exército não tinha dinheiro para dar almoço. Imagina se o Paraguai sabe disso, teria invadido o Brasil depois do almoço? Teria se vingado da guerra do Paraguai de 150 anos atrás? Era só vir depois do almoço, não tinha soldado, pronto. Nós não apenas garantimos o direito para o almoço, como passamos a pagar pela primeira vez na história desse país um salário mínimo para o recruta, como inclusive ajudamos a comprar o coturno, como recuperamos a engenharia das Forças Armadas Brasileiras, como recuperamos aviões da FAB. Eu sei se vocês estão lembrados, quando eu cheguei na presidenta, o avião da FAB não voava mais com o presidente, porque o motor do sucatão tinha caído com o Marco Maciel, o motor. Não o Marco Maciel, só o motor. Tinha caído. Pois bem, então o presidente aposentou o sucatão e ficou alugando um avião particular para viajar. A pergunta que eu faço: que soberania quer um país desse se os governantes não se respeitam? Que soberania tem esse país se ele não consegue garantir o mínimo minimório para a sociedade brasileira andar de cabeça erguida? Se tem uma coisa que eu tenho orgulho, é ter terminado o meu governo cumprindo com investimento de R$ 41 bilhões para ciência e tecnologia neste país, num encontro em que até eu fiquei com vergonha, porque parecia um encontro em que todo mundo que falava bem do governo. Até a presidenta da SBPC. E eu falava, eu não estou acreditando que nós estamos terminando o governo assim. Porque a gente acreditava que ou fazia aquilo, ou o Brasil não seria o país que a gente sonha. Esse país, ele não basta ter a floresta, ter 12% de água doce, ter 17 mil quilômetros de fronteira seca, ter 8 mil quilômetros de fronteira marítima, não basta ter o pré-sal. Esse país tem que ter vergonha na cara da classe dirigente que governa esse país. Esse país tem que se respeitar. É fazer aquilo que o Chico Buarque disse numa campanha da Dilma.
Esse país ele tem que ser respeitado, porque não fala grosso com a Bolívia, mas não fala fino com os Estados Unidos. Esse país tem que ser respeitado porque ele acredita nele e se autovaloriza. Para eu nunca tentei ser maior do que ninguém e não sou. Percebe pelo meu tamanho de 1,90m, já um pouco encolhido. Ou seja, mas eu, quando sentava numa reunião como presidente, eu não era menor do que ninguém. Eu não achava o brasileiro menor do que ninguém. Eu sentava na mesa em igualdade de condições. Olha, é disso que esse país precisa. Quando a elite brasileira vai ficar 4 anos com bolsa de estudo na Sorbano, é investimento. Quando a Dilma cria o Centro Sem Fronteira para mandar filho de pobre e para o estrangeiro, é gasto. Gente, isso tinha acabado, mas isso está voltando. E é importante para a gente aprender uma lição. Muitas vezes, a gente acha que a democracia, ela tem um dia que ela está resolvida e nunca mais vão precisar brigar. A democracia é um processo. A democracia não é um pacto de silêncio. A democracia é uma sociedade em movimento, buscando cada dia uma coisa melhor, buscando após cada conquista uma nova conquista. É assim que a gente vai construir essa nação, essa nação de 210 milhões de habitantes, essa nação que foi a última nação a abolir a escravidão, a última nação na América do Sul a garantir o voto para a mulher dos países da América do Sul, ainda porque uma companheira nossa, lá em Mossoró, no Rio Grande do Norte, teve coragem de entrar na justiça para ganhar o direito de votar. Esse país foi o último a abolir a independência. E todo mundo que a nossa independência foi um acordão, não teve nem briga. Esse país precisa aprender. Eu agora, Gleice, estou sabendo, Lindbergh de vez em quando participa de umas conversas. O bom da gente perder muita eleição é que a gente aprende quando a gente quer aprender. E eu, quando fui candidato em 89, 94, 98, eu, toda a campanha, eu tinha que viajar para Londres, viajar para Nova York, viajar para Washington, viajar para Frankfurt, viajar para Paris, para conversar com os representantes do sistema financeiro. E era tudo um bando de yuppie, tudo jovens, muito bem vestidos, bonitos, elegantes, falando 2 ou 3 idiomas, falando da Bolívia, porra. Eles nunca tinham pisado na Bolívia e ficavam cagando regra para a Bolívia. E para o Brasil, e para a Rússia, e para a Argentina, e para o Equador. E quando houve a crise do Lehman Brothers, que quebrou em 2008, nenhum desses IUPI teve coragem de abrir a boca para falar como consertar a economia, porque eram eles que tinham quebrado a economia na crise de 2008. Vendendo papel, comprando papel, sem produzir um parafuso, sem produzir uma caneta, sem produzir um copo. Essa gente que agora, e eu vi na Folha de São Paulo hoje, fantástico, eles conversaram com o Bolsonaro e o Bolsonaro agradou o mercado. Eu vou dizer uma coisa, meu filho, se o Bolsonaro agrada o mercado, nós do PT temos que desagradar o mercado, porque nós não combinamos. Nós não combinamos. Não é possível. Porque agradar o mercado, neste instante, agradar o mercado. Antigamente você tinha o dono dos bancos que falava. Hoje são os IUPs. Eu lembro que em 2009,
2002, quando eu passava na Avenida Paulista fazendo passeata com os bancários, a Bolsa de Valores fechava a porta, dizendo que ia passar o demônio. Eu não tenho cara de demônio, mas eu quero que ele me respeite, como se eu fosse, porque eles sabem que a economia brasileira não vai mais ficar subordinado ao rentismo dos setores médios da sociedade brasileira, mas a economia brasileira vai ter que ser baseada na produção. Está aqui essas mulheres da Contag. Está aqui o companheiro Aristide, presidente da Contag. Eles querem ganhar dinheiro, faça como essas trabalhadoras. Trabalhem, trabalhem, produzam, colham e vendem. Aí vai ganhar dinheiro. Mas não dá apenas para ganhar dinheiro especulando. Então, queridos companheiros e companheiras, um país em que os golpistas estão destruindo a cultura, estão destruindo a educação, estão destruindo o investimento em ciência e tecnologia. E o mercado exige que para um presidente da República ter o apoio do chamado mercado, ele tem que dizer alto e bom som. É preciso acabar com as conquistas dos trabalhadores. É preciso fazer a reforma na Previdência, porque a Previdência é o cancro desse país. É preciso acabar com o auxílio com salário defeso. É preciso acabar com a pensão das mulheres que foram mães, sabe? Ah, sem saber nem aonde era o pai. Mas essas mulheres têm direito, porque hoje o padre Francisco nos ensinou. A gente não pode mais utilizar o termo mãe solteira. Não tem mãe solteira, tem mãe. Não tem mãe solteira, tem mãe. Então, eu acho que um país que está negando a nós os valores elementares da soberania nacional, desse país ser dono do seu nariz, desse país elaborar a sua política. Eu sei que você foi triturada, Gleice, porque você fez um artigo defendendo a Venezuela. E eu quero dizer o seguinte, eu não concordo com tudo o que acontece na Venezuela, mas concordo muito menos com o seu Trump dando palpite sobre a Venezuela, porque o problema da Venezuela é um problema de autodeterminação do povo da Venezuela. Então o seu Trump cuida dos Estados Unidos, sabe? Que a Venezuela cuide da Venezuela e nós que cuidemos do Brasil. Então eu quero terminar dizendo para vocês o seguinte. Quando eu falo em defender o nosso legado, é porque certamente muita gente de fora da educação não sabe o que foi feito nesse país. Não sabe. E se a gente não contar, as pessoas não sabem, porque eu vi na campanha contra Dilma as pessoas dizendo, ah, eu estou fazendo universidade, mas eu não devo nada ao PT, não devo nada a Dilma. É verdade. As pessoas não devem nada a nós mesmos, devem ao seu sacrifício, ao seu esforço. Agora, por que que eles não tiveram esforço e sacrifício quando o FHC era presidente da República? Porque não tinha oportunidade. Porque não foi criada a oportunidade para essa meninada poder estudar. E eu quero que eles não devam nada mesmo a nós. Você acha, Macaé? Macaé, você acha que eles se contentam de ter uma negona como você, como secretária da Educação, num estado como Minas Gerais? Eles ficam olhando para você e falam, seria uma baita de uma empregada doméstica. Fica sendo secretária da Educação de Minas Gerais. E pode ter certeza que é isso que eles pensam. Esse negócio de pobre se meter em teatro, a ir em cinema, a viajar de avião, a ir em restaurante, a visitar os parques chiques da cidade, a querer férias, empregada doméstica, a querer ter fundo de garantia, tudo isso é um desastre. Se esse país não tiver pobre, nem as igrejas crescem. Ora, e nós? Aristide, eu quero dizer para você uma coisa. Se tem uma coisa que é o ato mais revolucionário que eu fiz na vida, foi aprender a gostar de coisa boa. Porque essa gente pensa
Essa gente pensa que as camadas mais pobres da população, sabe, não gosta de coisa boa. Eles acham que a gente só gosta da xepa na feira depois da meio-dia para pegar tudo amassado. Porque pobre aperta até ovo para saber se está maduro ou não. Sabe? Então eles acham que a gente só gosta de carne de terceira, quarta, de a 100 para baixo. Eles acham que a gente só gosta de pé de frango e pescoço. Quando não pensam que a gente deveria comer as penas. Então, essa gente, quando os pobres começaram a chegar nos aeroportos, o que, que eles diziam? Olha, o aeroporto da minha cidade está virando uma rodoviária. Não é verdade? Está virando uma rodoviária. Eu nunca vi tanto pobre. Tem mulher que entra no avião e não sabe nem como guardar a mala. Ô, gente, a primeira vez que eu sentei no avião, foi em 75 que eu vinha para Brasília no Congresso da Providência. Eu tinha acabado de ser eleito presidente do sindicato. Primeira vez que eu viajei de avião. Mas a elite naquele tempo já dizia lá em São Bernardo que eu viajava de primeira classe. E eu nunca tinha viajado. O meu medo era tanto que eu apertei o cinto de segurança de tal força que quase que eu não consigo respirar de São Paulo até Brasília. E ainda disseram que eu ia vomitar, eu trouxe 12 lenços no bolso. Então, é essa gente que eles não querem que viaje de avião, incomoda. Antigamente sentava uma madame sozinha, sabe, no banco, ainda colocava a perna para o outro lado, sabe, quando não cochilava e estava maravilhoso. Agora ela entra no avião, tem um pobre do lado. Porra! Pobre não tem muito assunto, vai falar de futebol, de Corinthians, de Flamengo, e é sempre Corinthians e Flamengo, no máximo Vasco da Gama, um pouco, vai falar de escola de samba. Ou seja, então, gente, é o seguinte, olha, eu é por tudo isso, eu sei que eu estou lascado. Porra, todo dia tem um processo. Eu não quero nem que o Moro me absolva, eu só quero que ele peça desculpa. Só quero que ele peça desculpa. Eles estão mexendo. Eles estão mexendo com uma pessoa que tem como legado respeitar as pessoas. Eu sempre respeitei o de baixo e o de cima. Agora, não tenho medo. E não posso aceitar as mentiras que a Polícia Federal contou a meu respeito. Não posso aceitar as mentiras que o Ministério Público contou a meu respeito. E não posso aceitar o juiz Moro ter aceito as mentiras e feito o julgamento que fez. E muito menos eu posso aceitar as mentiras que o meio de comunicação estão tentando transformar em verdade todo dia. Eu não sou mais do que ninguém. Eu sou apenas o filho da dona Lindu, ex-marido da dona Marisa e militante do Partido dos Trabalhadores. Eu quero que eles saibam o seguinte: se eles estão acostumados a lidar com um deputado que tem medo deles, se eles estão acostumados a mexer com senadores que têm medo dele, se eles estão acostumados a mexer com governadores que têm medo dele, eu quero dizer o seguinte: eu tenho respeito profundo por quem me respeita. Tenho respeito profundo pelas leis que nós ajudamos a criar nesse país. Mas eu não tenho respeito por quem não me respeita. E eles não me respeitaram, e por isso eu vou enfrentar. Ah, o objetivo é não deixar o Lula ser candidato. Eu não acho que o Brasil deveria sofrer por conta disso. Eu não acho que eles deveriam levar 210 milhões de pessoas a sofrerem, a voltar ao desemprego como volta, a voltar à fome nesse país para prejudicar o Lula. Eu não acho. Tá? Agora, eles acham. Estão fazendo.
e trabalho todo santo dia com a certeza de que nós vamos tirar ele da disputa. Obviamente que eles podem. Obviamente que eles podem. Junta meia dúzia de juiz, vota e me deixa não ser candidato. Acabou. Você veja, o Clinton, o Al Gore nos Estados Unidos, tinha ganho as eleições. Uma decisão da Suprema Corte deu a vitória para o Bush, ele ficou quieto. Agora, o que eu quero que eles saibam é o seguinte. O que eu quero que eles saibam é o seguinte, o problema deles não é o Lula. Porque o Lula, sabe, é feito de carne e osso e desaparece a qualquer momento. O problema deles é que nesse país tem milhões e milhões de jovens, de pessoas adultas, de velhos como eu, de crianças que já aprenderam a ter consciência política, que já aprenderam a saber a diferença. E se eles acham que me tirando da disputa está resolvido o problema deles, façam. E vamos ver o que acontece nesse país. Eles chegam a dizer, ah, se o Lula não for candidato, ele não vai ter força como cabo eleitoral. Testem. Testem. Façam. Porque a verdade é que eles têm que saber. Eles têm que saber, não pela minha boca, pela boca de vocês. De que só tem um jeito. Só tem um jeito. Para esse país voltar a crescer, é com democracia, é com eleição direta. E ele sabe que um presidente da República só vai consertar esse país, não é se ele colocar um bom ministro da Fazenda, é se ele tiver duas coisas essenciais. Primeiro, credibilidade. Segundo, respaldo do povo brasileiro. E terceiro, tem que ter previsibilidade econômica. E a educação, para mim, é uma questão de honra. E é uma questão de honra porque eu quero que todos os filhos de trabalhadores tenham a oportunidade que eu não tive na vida. E eu sei o que é não ter oportunidade. Eu sou de uma família que ninguém na minha família, nenhum dos meus 8 irmãos, tiveram chance sequer de fazer o ensino médio. Então eu sei o que é o abandono da classe pobre pela elite brasileira. E é contra isso que eu me insurgi. E fico com orgulho. Primeiro, de ter o Haddad como ministro da Educação. Segundo, de ter feito o que nós fizemos na educação, mas é muito pouco diante do que o Brasil precisa. Porque, gente, em 1538, Santo Domingo já tinha sua primeira universidade. Em 1551, o Peru já tinha a Universidade de São Marcos. Em 1792, Córdoba já tinha a sua universidade. Em 1918, já tinha havido a primeira reforma universitária na Argentina. E a elite brasileira construiu em 2020, em 1920, a universidade juntando os cacos que a gente tinha, não por causa do povo brasileiro, porque o rei da Bélgica vinha aqui e ele só viria se pudesse receber um título de doutor honoris causa. E era preciso ter uma universidade para dar o título. Ele deu o título e acabou a universidade. Voltou até a Universidade de Direito de Recife, a dos Lagos São Francisco, a de Medicina na Bahia, e uma que eles inventaram, que era a faculdade, que era uma história, uma escola técnica científica do Exército Brasileiro, que foi criada antes de Dom José chegar aqui. E vem falar para mim, então é o seguinte, ó, seus letrados que governaram esse país, sintam vergonha de ter um torneiro mecânico mais preocupado com a educação desse país do que a elite brasileira que governou esse país o tempo inteiro. E companheiros, companheiros do movimento sindical, da FASUBA, da conferência, é o seguinte, não precisa fazer sacrifício para me convidar para as coisas. Porque em se tratando de educação, eu estou disposto a ir às últimas consequências para esse país voltar a garantir oportunidade para o jovem brasileiro. Um abraço, gente, e parabéns à Câmara e ao Senado. Parabéns à liderança do PT e à nossa presidenta Gleice por mais esse evento junto com a Fundação Pessoa Abramo. Um beijo, gente.
Agradeço a todas e todos os presentes e declaro este ato encerrado. Boa noite.